Sonia Bulada, Wilson Jose da Silva, Alexandro Martins de Oliveira, and Mayor Sebastian Beldraman. Please come to the podium. Thank you.
Male Master One Purple Feather, Ketil Ekbol, please come to the podium. Pois ó, se era com bolo e se não vale, hoje é bolo e se não vale.